Como é que tá o quilo aqui dos peixes aqui? Esse aqui tá de 25. Esse aqui? Carel, de 20. Esse aqui qual é? Que peixe é esse aqui? É ciobra e carapitã. Aí o quilo tá quanto, você falou? 25. Bom dia. Como é que tá o quilo dos peixes aí? 25. Eu sou aí, esse cara se ganhou. Que peixe é esse aqui, ó? Cioba, Ariacobi, Quara, Cavalo, Cavalo. E este foi mais um vídeo do canal Aventura Urbana, Deixando Foco, a sua revista digital. Eu sou o Wilke Rocha e até o próximo vídeo, pessoal.